Meu Deus do céu, sorte que não aconteceu nada grave. Eu Jesus! Eu andando, correndo, filha da puta. Só se ele tá atrás. O avião acabou de pousar na rodovia dos Bandeirantes. Dá uma olhada nisso. Graças a Deus não aconteceu nada. Na nossa frente. Deus amado. Nossa, Deus! Front landing gear failed to come down. In a delicate maneuver, the pilot gunned the jet's engines to keep the nose off the ground until the last moment. The plane finally came to a halt, all 56 people on board escaping with nothing more than frayed nerves. Si è toccato.